Gente, garçom, aqui nessa mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de Bem, casos de amor? Vocês vão entender porque que eu fiz essa, essa. Falei sobre essa letra homens. do. Gente, ele é o nosso tio-tio-ruco maravilhoso, ele é a estrela do rádio, cantor de primeira e sedutor como ninguém. Nosso velho querido, nosso amorzinho de pessoa, não é qualquer pessoa que pode chamar de velho querido, não, tá? Não é qualquer um, não. É, é, ele tem a voz mais encantadora do rádio, ele é o rei da cocada preta, do brega e dos melhores bordões e das aulas mais divertidas, vocês vão amar as aulas de rádio com o Vichur. Sabe como ninguém puxar uma boa e velha orelha e com ele não tem essa de cococó -co, ou sabe de rádio ou aprende com ele que é o melhor, né não Vichur? Muita generosidade sua. É sim. É, ele é a é, nossa estrela musical, aqui é a nossa participação musical, ele veio fazer, ele vai dar uma palhinha, ele vai cantar um pouco sobre o quê? Reginaldo Rossi, obviamente. E ele... não, mentira. Mas nem a pau, Juvenal. Eu ainda vou conseguir fazer tu cantar Reginaldo Rossi. Só se for no teu programa. Amém, Jesus. Gente, olha, a gente vai voltar aí com tudo, com o nosso programa, o Pista, aqui na Rede Teia, na Rádio Teia, que bomba todo dia. Vamos lá, ele vem pra cá falar de rádio, ele vem ser lindo, ele vem ser nosso, ele vem com tudo, ele vem com todos os ritmos, ele vem com o Brasil, com a bagagem toda, essa pessoa, ela é muito especial. Gente, eu acabei de encher tua bola, talvez estou procurando um emprego, tamo deixando a dica aí. Mas, mas é isso aí, que vamos, vamos lá, o que é que essa galera que tá aqui, todo mundo muito animado, quero a animação de vocês, solta o som aí, Murilo, pra essa galera se animar. Vitiuk, o que é que essa galera pode esperar de ti esse ano? Nada. Como nada, Vituk. Eu tenho aula com ele só no segundo semestre, entendeu? Ah, mas é esse ano É uma ainda. disciplina que é muito importante. Né? Mas no segundo semestre, então, expectativa só. Nenhuma promessa. Vai deixar no mistério. Isso, vai, isso. gente tá é querendo a primeira... fazer um jogo com a galera. Exato. No ano que vem, sim, a gente vai ter muito trabalho. A expectativa Beleza. é bem grande. Então tá todo mundo curioso para saber um pouco da tua carreira. Gente, a carreira dele é uma coisa impressionante. Currículo desse homem é uma, é uma ficha corrida do pai da facção. Mas é isso aí... <laughs> É isso, eu sei que é. Vamos não, lá, Dmitry, conta um pouco da tua carreira para a galera te conhecer. Minha carreira é mais recente, né? Eu, eu comecei a trabalhar na área depois dos 40. Então, não, não faz muito tempo. Ele está só com 42, né? Isso, e meio. 32 ah. e meio. Uh, me formei na Universidade Federal do Paraná, em, no, no jornalismo, e uh, não aprendi nada de rádio na Universidade Federal, absolutamente nada, porque não tinha laboratório como a gente tem aqui né? na universidade positivo por isso que a gente consegue fazer um bom curso no meu caso rádio porque os laboratórios favorecem não é e, e, e a estrutura como um todo favorece lá eu não aprendi nada de rádio, tanto que quando eu deixei a universidade, o primeiro emprego que me apareceu foi na área de rádio. Foram bater na minha casa, olha, estão precisando de um jornalista recém-formado e tal. Então, M10 é nós. É assim, né, gente? Ah, é, isso foi uma o mundo dádiva é outro, de Deus né, uma Lidia? Da, é uma dádiva divina. E aí eu fui, mas eu fui assustado com um olho desse tamanho. Porque o que eu, eu sabia fazer texto de rádio não, eu tinha falado de microfone de rádio não. Aliás, me, me convidaram duas vezes para dizer ler um texto lá, mas era assim, era um microfone, um amplificador e um alto-falante. Não era rádio, que nem nós temos aqui. Entende? Então aí fui com uhum. a cara e a coragem, mais assustado. O que que eu, me aconteceu? Eu fiquei três dias, comprei tudo quanto é livro que tratasse de rádio, comecei a ler para não chegar lá cru. A Universidade Federal me deu uma excelente bagagem intelectual, e isso não dá para negar, mas a prática jornalística, nenhuma, na área de rádio. Né? Então, daí comecei a trabalhar na, na Rádio Clube Paranaense, fiquei 12 anos lá, é, fui diretor de jornalismo da Rádio Clube, a gente fazia um jornalismo bem é, amplo, bem vibrante, não é? Trabalhei um pouquinho é, em impresso, mas a, a minha experiência maior foi na área de rádio. Você né? está escondendo e, o jogo, né, Você está falando sim. que tem um pouquinho de carreira aí que começou ontem, está de brincadeira. Né? É, foi. Comecei, é, comecei ontem, mas aí da aula aqui, foi em 2000, de 2000 para cá que comecei a dar aula aqui. E eu nunca acreditei que eu pudesse ser professor e a gente quando tem uma mulher que ama a gente e a gente ama a mulher da gente, né? Então a gente acredita na palavra dela e eu acreditei na palavra da minha esposa. Você tem que ser professor. Eu disse, Não, mas eu tenho medo. Eu tinha medo de encarar é, é, o, o jovem na universidade. Não, você tem condição. A perspicácia feminina é bem interessante, né? E eu acreditei na parada dela. É, surgiu uma oportunidade de dar aula na Universidade Federal. Daí eu fui lá. Depois me convidaram para cá e até hoje eu me mantenho como professor e comecei a gostar até de da aula. Né? Eu não tenho o brilho que tem a Sandra nas né, suas entendeu? Capaz, aulas, né? mas a gente, quando a gente gosta do que faz, eu acho que a aula ela é uma partilha né, do professor com os alunos. Então ele entusiasma e motiva mais ainda os alunos. Tá, então vamos entusiasmar essa galera. Umas dicas rápidas sobre rádio para eles. O que, é que você, você tem para dizer? Bom texto ter rádio que é diferente de qualquer outro de impresso ou da própria televisão, né? acreditar na própria voz, né? aprender a desenvolver o próprio uh, uh, o potencial de voz que você tem. Você não precisa ter um padrão de voz, basta que você saiba utilizar as, a voz que você tem, o timbre que você tem que você não pode mudar, é seu, é sua característica, mas trabalhar esse timbre para você ser capaz de se comunicar com ele. Porque o rádio é assim, é, é uma comunicação invisível, é o poder da sua voz que vai segurar. A audiência do lado de lá. Então, saber utilizar a própria voz. Gente, esse homem em sala de aula é um palhaço. E confunde muita gente, porque a pessoa fica assim, gente, como que vai para identificar qual o verdadeiro vichuque? assim, que o que tem um, tem um lado mais carrasco. Como que a gente vai fazer para identificar? Eu não diria carrasco, né? Uhum. Eu acho que você foi carrasco comigo agora, né? Eu, eu não diria carrasco. Eu diria assim que, é, eu acho, há momentos que você tem que impor, se impor com uma séria... Uma certa seriedade, dada a importância também de determinados momentos na... dentro da disciplina. Né? E tem outros momentos que você pode ser um pouco mais leve, né? é, porque também, se você encarar tudo com muita seriedade, ninguém suporta. Né? É, você, a disciplina, e às vezes, de repente, isso pode até prejudicar o Ok, muito. eu vou te fazer o mesmo desafio da Sandra, eu te dou um minuto para conquistar a galera fazer rádio. Tá solta aí um minuto. Um minuto? Um minuto. Je Inclusive. Ah, Jesus Cristo, isso é, isso é horrível. Então, o rádio, por que rádio? É assim, eu acho que é um desafio é, bem interessante, porque o rádio obriga você a pensar rápido, o rádio obriga você é, ter uma, a, a aprender uma conexão ágil de elaboração cerebral da construção daquilo, da mensagem e você verbalizar enquanto constrói, o, o rádio obriga a isso. A nojenta, a televisão, ela te dá no teleprompter tudo, né? E o rádio não, você tem que ser capaz de improvisar com inteligência. Então o rádio exige de você preparo intelectual, ou seja, informação, aprendizado. Você tem que ter alguma coisa dentro de você para você poder é, é, fazer um bom rádio, ser um bom repórter, ser um bom apresentador de um programa é, informativo de rádio ou mesmo que seja um programa de entretenimento. Esse filho da nojenta, <laughs> ele tem essa, essa qualidade, né? Ele tem essa qualidade. Então, por isso que ele é um bom apresentador. Ele é capaz Obrigada. de a, agilizar a construção do cérebro com a verbalização. Por falar em agilidade, que tu não respeita, falei um minuto, tu não me respeitou, vamos pro jogo Eu, rápido. Con... Ih, jogo rápido, detesto. Jogo rápido, mas vai. Eu vamos lá, tem rápido. perguntas que não quer calar. Reginaldo Rossi ou Valdir Soriano? Se Nem. vira. <laughs> ah, que bobagem. Eu prefiro é, é, é o Rossi do que o Soriano. Acho e que o Rossi milionário é mais José Rico? Ah, eu não sei, não conheço muito eles. <laughs> ok. Um nome do rádio? o nome do rádio? Um nome, uma personalidade do rádio. Uma personalidade do rádio nosso aqui? Do Brasil. Do Brasil? Beleza, vamos vir para Curitiba. Tá, o Bechay eu acho um, um bom nome do rádio. Uh, aqui em Curitiba já passado mas é, é, é pelo que ele fez pelo rádio virou tão qual remissora não pode não essa galera não pode deixar de ouvir cbn e band news arrasou Ana Mira, lá se metendo no assunto mas tudo bem é, vamos lá vitor um ídolo ídolo sim sim eu não daí sei. você pode falar do rádio de qualquer coisa um ídolo eu... Esse negócio de ping-pong eu odeio, porque você vem Suque, milhões de coisas na cabeça, agilidade, mas eu não, não um hidro não não tenho, não tenho assim uma uma coisa na cabeça. É ah, lá a plateia agindo, Eu amo quando a plateia faz. Bom, então tá nessa linha, Francisco de Assis é um é um personagem? Não, é é um ser humano que me impressiona muito. Ser um grande cantor ou um professor? <laughs> claro que professor. Não sei se grande, mas é esforçado, sim. E aquela pergunta que não quer calar: qual o melhor programa da Rádio Teia? Eita! Jornal da Teia. Arrasou. É isso aí, gente, puxando sardinha pro lado dele, porque esse é o nosso Vituque. que a gente acabou de falar. Obrigado, Vitu. que Ele já tava à vontade aqui. Assim. Obrigado. É. Obrigado, gente. Vou deixar o Vituque que até a porta, fazendo a Maria Braga aqui rapidinho. Prepara o próximo convidado aí, produção.